Você acredita que gente pode deixar de ser gente? Virar outra coisa? Volta aqui! Eu vou primeiro! Mas quando isso acontece... É que nem a gente morrer? Mas pelo menos... Agora fecha o olhador. Já estão fechando. Meu nome é Alan Minas, eu sou roteirista e diretor do filme A Família de Ontem, que fala da história de um pai que cuida sozinho dos dois filhos, sem a presença da mãe, que foi embora. E o pai é muito atento pela condição do mais novo, que ele começa a suar muito, porque ele se apaixona por uma menina de circo e se derrete de amor. Então o pai teme que o filho tenha o mesmo destino que a mãe, então isso deixa ele muito apreensivo. Então o filme fala disso, dessa entrega, dessa transformação da primeira paixão, que leva o menino a se derreter de amor. Meu nome é Daniela Vitorino, eu sou produtora do filme A Família de Ontem. E o filme conta essa história, esse poema visual sobre o primeiro amor, de forma buscando um realismo fantástico. E eu acho que a gente mistura uma roça, a gente traz a roça ancestral e numa história de amor, de transformação. A ideia surgiu como uma imagem que eu tive, não é nada sobrenatural não. Me veio uma figura de uma pessoa no alto, observando uma cidade, e essa figura ficou na minha cabeça durante muitos meses. E, curiosamente, eu não anotei essa ideia nessa imagem. E foi no rompante que veio toda a história. Eu sabia que tinha um observador. Eu queria que esse menino estivesse no alto. Não necessariamente não é um anjo, não é uma pessoa que falece, não é nada disso. Mas simplesmente tivesse outra condição, que não humana. Então, eu parti da premissa dessa entrega, da transformação do primeiro amor, quando ele se derrete, levando as últimas consequências. O que aconteceria se esse menino realmente se derretesse de amor? Então esse foi o mote, o gancho principal de toda a história. Desde o começo, a gente tem uma produtora, Caraminhola Filmes, então todos os argumentos, todas as ideias são discutidas, até onde a gente vai levar para filme, não vai levar, se vai ficar em ideia e vamos amadurecer um pouco ou não. E quando o Alan me apresentou essa ideia, eu falei, poxa, super legal, escreve o argumento e vamos discutir o que ele vai dar. E aí a gente começou a batalhar os editais públicos, a captação de recursos no Brasil e, por incrível que pareça, ele não demorou muito. Então, assim, foi logo nascendo, assim, junto. Desde o começo a gente indo e vindo, discutindo a ideia, o que acrescentar, o que colocar. O caso dele é muito grave. O menino sua feito um porquinho, ferve como uma chaleira. Ele desapaga como um hipopótamo com sono. O senhor sabe o que pode acontecer com um pai que não cuida bem do seu filho? O senhor consegue cuidar dessas crianças? Sozinho? Sem a mãe? Eu cuido deles! No meu braço, um pedaço de mar. Você me deixou. É um super presente poder estar exibindo pela primeira vez aqui na França o filme, e eu confesso que eu estava com uma expectativa enorme, porque afinal de contas a gente está falando de uma referência rural muito particular de Minas, do Brasil, lá do interior. Mas fora essa expectativa e ansiedade, que é natural, eu acredito que o tema é tão local, mas ao mesmo tempo dialoga com todo mundo, da primeira paixão, do primeiro amor, levado às últimas consequências, e no fundo, quem nunca se derreteu de amor, não é? É muito bacana a gente estar aqui, né? A gente estava com uma expectativa, sempre a gente fica na expectativa de como que as crianças, os adolescentes vão receber o filme, né? E a gente estava nessa expectativa como que ia ser isso, nesse público francês, enfim, né? Não é aquele...
né, o brasileiro caloroso ali, né, como o francês, tão, tão intelectualizado, ia captar o filme, assim. Então era essa apreensão, fora, enfim, querer estar participando num festival que já está no seu 18º ano, que tem um super prestígio, que só traz produções muito interessantes, muito bacanas e bastante diversas, né, para o público francês. E foi muito melhor do que a gente podia imaginar, foi muito bacana. Eu acho crucial, fundamental, essa iniciativa. Eu, pela nossa experiência de agora de poucos minutos atrás, ver como esses adolescentes, com referências tão distintas da nossa, vê-los confrontando com essa nossa realidade brasileira, muito, uma cultura completamente diferente, uma língua diferente, além da língua, tem uma questão muito particular do dialeto daquela região. Então esse confrontamento é um privilégio para essas pessoas que assistiram ter tido esse contato, não por conta necessariamente do filme, mas da cultura em si. Então acho que o festival tem esse papel fundamental, assim. Ele confronta mundo, sabe? E toda vez que confronta a gente diante de uma realidade que não é nossa, de alguma forma a gente se espelha e se questiona. Então eu acredito que o efeito do festival nesses adolescentes é incalculável. Eles saem emocionados, conversando, mas até que ponto isso deixou uma semente dentro dele? Até que ponto isso vai reverberar da forma que eles vão ver cinema, ver o próximo? Então, eu acho que o festival tem esse papel, sabe? Transformador. Eu acho que é fundamental a gente estar mostrando a cultura brasileira, o cinema brasileiro fora do país, sabe? Tanto para os cineastas quanto para o brasileiro isso é importante, essa valorização da nossa cultura, essa da diversidade que a gente tem no Brasil, de poder mostrar isso. Eu acho que a imagem, o som, tudo é tudo muito forte, né? Te pega pela emoção. E eu acho que é onde a gente mostra a nossa cultura brasileira e valoriza ela, sabe? Então eu acho que é uma forma importante de resistência no mundo, sabe? De identidade no mundo, de mostrar quem é a gente. Então eu acho muito importante um festival brasileiro aqui em Paris, fora o aspecto mercadológico também, que para nós produtores e realizadores isso é importante. É uma janela onde a gente pode mostrar, onde a gente pode convidar distribuidores, televisão, onde a gente também pode poder falar um pouco do mercado, do comércio, o que é isso, e poder ter essa troca internacional. Eu canto aqui, eu grito agora!